Pessoal, saúde e sira continua a passar receitas para paciente, hodi sosa, rasik, aimoruk, klinika, privada, tamba, aimoruk, seidauk. Mas que Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico declarou na ba público kata, estoka imoruk mamuk daudauk ne tuno na ba porcento sanulo resinida, realidade hatudo pessoal saúde e a facilidade saúde sira, continua passa receita ba paciente sira, hodi sosa rasik aimoruk e a clínica o privado sira. Tuer observação GMN e a clínica Bairupite, paciente sira no behalo tratamento e a clínica refere, maioria simo receita russi pessoal saúde sira, onde só será se caimoruk e a clínica privado sira, tamba imoruk conaba mear estômago no aimoruk fuan e a clínica refere laiha. Bainhira GMN tenta halo confirmação ho diretor clínica Bairupite, Dr. Kewen Lu Pereira, conaba problema nebe clínica refere em frente, médico ne receita foi informação ho razão, la retan autorização russi diretor saúde município de Li. Antes, né, porta-voz equipa integrada do Ministério da Saúde, Vidal de Jesus Lopes, liga-se conferência da imprensa declara que o Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico alona esforço toma que minimiza o número de estoque em moro mamuk, o 100% ruanulo recinhat, tumba por cento sanulo recinida. Azina Lola, Justino Mandala, GMN.